Tudo bem? Chegamos a mais um fim de ano, né, gente? Como passou rápido, como tem passado rápido. E no vídeo de hoje eu vim aqui falar um pouquinho para vocês sobre as minhas metas de 2014. Eu vim contar para vocês o que eu consegui cumprir, o que não. Eu achei a minha agenda. Aqui que eu comecei a usar, eu acabei não usando essa agenda no ano de 2014, porque ela era muito grande, então eu vou comprar uma agenda menor, eu ainda não comprei. Mas eu assisti o vídeo da Camila Pink essa semana e ela fala super inspirada, ela fala sobre as metas dela. Então eu achei super, super, super legal. Fiquei inspirada nela também para vir aqui contar para vocês um pouquinho sobre as minhas metas de 2014. Eu também vou gravar um vídeo logo em seguida das minhas metas para 2015. E daí esse eu vou lançar lá na primeira semana de janeiro, esse que vocês vão ver no finalzinho de dezembro, né? E daí no começo de janeiro, eu acho que eu vou lançar os dois vídeos juntos, assim, um dia 31 de dezembro e o outro dia 1º de janeiro. E no próximo vídeo vocês vão ver sobre as minhas metas para 2015, o que eu tenho planejado, o que eu sonho e o que eu busco realizar, tá? Eu separei a de 2015, eu separei entre metas e desafios. Eu separei entre metas e desafios e o blog e a vida pessoal. Mas daí no próximo vídeo eu conto um pouquinho mais pra vocês. Então nesse vídeo eu só vou falar sobre as minhas metas pra 2014, tá? Eu tinha várias metas aqui e eu vou estar lendo pra vocês. Algumas eu não vou ler porque são meio pessoais. As que são um pouco mais pessoais eu não vou ler, porque daí tem eu, meu marido e tudo mais, então eu não vou ler. Mas as outras eu vou estar lendo pra vocês. E eu já digo uma coisa pra vocês, eu acho que eu não lembrava muito dessas metas aqui porque eu não fiquei olhando diretamente pra elas, sabe? Então, além de eu colocar na agenda que eu vou realmente usar, eu tô pensando em fazer um quadrinho e colocar as metas pra 2015 lá no nosso escritório. Então é um lugar que a gente vê todos os dias. E eu acho que assim vai ficar mais fácil pra gente focar nas nossas metas e nos nossos desafios, né? E daí, querendo ou não, o escritório não é um lugar que todo mundo vai, é só eu e o Alexandre mesmo, então eu acho que vai ficar bem legal lá. Então eu vou fazer isso sem dúvida. Bom, então vamos lá. A minha primeira meta era me dedicar mais à obra de Deus. E essa, infelizmente, eu não consegui cumprir. Eu até procurei e tudo mais. Só que assim, eu me mudei de cidade, né, em 2013 e 2014. Então, eu tinha um ministério infantil quando eu vim aqui para essa cidade. Essa cidade aqui, ela não tinha um ministério infantil ainda, porque não existe salinhas para onde a gente possa ficar com as crianças, né? Então a gente só tem a igreja mesmo, a igreja era bem pequenininha, e daí esse ano foi construída uma outra parte da igreja. Então em 2015, se Deus quiser, eu vou conseguir me dedicar mais à obra de Deus e trabalhar com o ministério infantil, que é algo que eu amo. Bom, uma segunda meta era ser fiel no dízimo, e foi uma meta que, graças a Deus, a gente conseguiu aqui em casa. Eu coloquei essa meta porque eu não queria dar o dízimo por dar o dízimo, porque era uma lei, porque é uma regra, porque é obrigado. Eu queria dar o dízimo de coração, sabe? Eu queria sentir aquele amor de dizimar, de poder ajudar a igreja a obra continuar, né? Então isso aconteceu no ano de 2014. Todos os meses a gente dava o dízimo com todo o nosso coração. E você pode ter certeza que só multiplicou as bênçãos na nossa vida isso, então foi incrível. Uma terceira regra era cuidar mais da minha casa, limpá-la e deixá-la cheirosa. Eu fiz essa meta porque no ano de 2013 eu estava muito satisfeita com a minha casa. Eu trabalhava muito, eu chegava em casa muito cansada. Como eu era professora na época, eu chegava em casa e tinha muita coisa para fazer em casa da escola ainda. Então eu tinha muita prova para corrigir, trabalho para corrigir, aula para preparar. Era muita coisa. Então eu não conseguia cuidar da minha casa, não conseguia deixar a minha casa do jeito que eu queria, né? Então essa foi uma meta que eu fiz para 2014 e graças a todas as listas de organização que eu fiz, eu consegui cumprir essa meta. Então todos os dias eu cheguei em casa, eu estava satisfeita. Podia ter uma cama bagunçada, uma pia na louça, uma louça na pia, mas mesmo assim eu estava satisfeita porque eu sabia que eu tinha feito tudo aquilo que estava dentro do meu alcance, sabe? Então, meta cumprida. Uma outra meta que eu tinha era aprender a pintar. Eu queria muito aprender a pintar e eu não consegui, mas também foi totalmente desleixo meu. Eu não fui atrás para procurar uma aula, um cursinho, coisa do tipo, e eu perdi vontade também, assim, eu não tenho mais tanto interesse agora. Então vai ficar para quando surgir a oportunidade de eu aprender a pintar, mas por enquanto não.
Próxima meta era me dedicar ao meu emprego. E eu consegui um bom emprego, um emprego em que eu sou feliz. E deu tudo certo em 2014 nesse quesito. Próxima meta era manter contato com a minha família. E esse eu consegui e não consegui, não foi o contato total que eu gostaria. E a gente tem uma meta para 2015 disso, para melhorar, né? Mas eu mantive contato, converso bastante com minha mãe, com as minhas irmãs, graças a Deus. Então, deu tudo certo. Bom, uma outra meta que eu tinha era ler mais de 3 livros neste ano. E eu consegui, eu li 5 livros neste ano, fiquei super feliz com o resultado. Eu sei que tem gente que lê livro uma vez por mês, uma vez por semana e tudo mais. Só que eu, com a quantidade de coisas que eu tenho pra fazer, eu não consigo tanto. Mas eu li 5 livros, então eu fiquei muito, muito, muito feliz. Próxima meta era economizar. E a gente conseguiu e não conseguiu. A gente economizou bastante coisa, nos organizamos financeiramente bastante. Mas é algo que a gente também tem que melhorar em 2015, então a meta continua para 2015. Bom, e as duas últimas metas, uma delas era ler mais a Bíblia e orar mais. E a parte da oração eu acho que eu consegui cumprir, eu orei bastante, fiz bastante campanha de oração, só que a parte de ler a Bíblia, eu não li tanto a Bíblia. A gente começou em janeiro a todo vapor e depois a gente foi diminuindo, comecei e voltei a ter aula e a gente começou a dormir em horários diferentes e a gente não continuou lendo a Bíblia. Então é algo que eu realmente quero focar em 2015, é ler mais a Palavra de Deus para conhecer mais dele, né? E outra meta, a última meta, era fazer mais exercícios físicos. E esse também a gente conseguiu e não conseguiu. Nós não fizemos exercícios físicos de musculação, né? Mas a gente caminhou bastante, a gente voltou a caminhar, porque a gente está indo a pé para o nosso serviço e voltando, então o carro fica na garagem a semana inteira, a gente não tira. E isso é muito legal, eu vi que deu mais estímulo, assim, para a gente se sente mais estimulado caminhando, né? Do que andando só de carro. Então, querendo ou não, é um exercício físico, né? Então foi isso, gente. Eu acho que o mais importante é a gente entregar as nossas metas a Deus para que seja conforme a vontade dele, né? Porque ele tem o tempo dele para cada coisa ser realizada na nossa vida. Mas eu tô super feliz com o ano que passou de 2014. Eu coloquei coisas que, como a Camila Pink mesmo falou, tinha coisas que foram realizadas que não estavam na minha meta. Uma delas é o YouTube. Eu não imaginava que eu ia começar a gravar vídeos. Eu comecei em janeiro e eu comecei de bobeira e eu gostei. E graças a Deus hoje eu continuo gravando e eu tenho vocês na minha vida que me fazem muito feliz. E tem muita coisa que eu poderia ter realizado, mas é porque eu não lembrava, não me toquei de ficar olhando, de ficar vendo. Mas também é uma meta. Mas as metas de 2015, como eu falei pra vocês, eu quero deixar estampado na parede pra mim poder lembrar. Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Em seguida tem o vídeo das metas de 2015, então espere que você vai acompanhar comigo, tá bom? Um grande beijo. Que o seu fim de ano seja maravilhoso na presença de Deus, tá certo? Muito obrigada por me acompanhar no ano de 2014, por estarmos juntas, com muita limpeza, faxina e organização, tá certo? Continue comigo no ano de 2015 e pode ter certeza que eu tô aqui torcendo pela sua vida, tá bom? Então, um grande beijo e que Deus te abençoe.